Treinar maquiada ou não treinar maquiada? Eis a questão. Eu não acreditei quando eu vi, mas sim, esse assunto virou debate lá no Threads. Eu não sei se o algoritmo entregou esse assunto para vocês, mas pelo menos para mim entregou. E eu vi várias publicações de pessoas que são a favor, pessoas que são contra, cada um com a sua experiência. E eu achei interessante trazer esse assunto em vídeo aqui para vocês. Claro, para ensinar uma maquiagem bem rapidinha para você que tem vontade de treinar maquiada e ter a segurança de que essa maquiagem não vai derreter, então sim, vai ser uma maquiagem bem resistente. E também conversar um pouco sobre esse assunto, porque, pra falar a verdade, na minha opinião, esse assunto não deveria nem ser um debate. Pois é, minha gente, o ano é 2024 e, por incrível que pareça, esse assunto virou um debate, o que não deveria. Assim como outros assuntos sobre academia, eu vi até publicação de pessoas discutindo sobre a calcinha marcar na roupa da academia. Pois é, um assunto polêmico por vez. Hoje eu quero debater apenas sobre treinar maquiada ou não treinar maquiada. Eis a questão, porque também é um assunto que me compete. O primeiro passo para mim sempre é limpar a pele, seja só com água, seja com um pouco de sabonete, algum tipo de removedor, ou no caso estou utilizando um tônico só para remover qualquer tipo de sujidade que esteja na minha pele, resquício de oleosidade, que foi acumulando na minha pele ao longo do dia. Após a limpeza do rosto, já inicio a hidratação. É basicamente a rotina de skincare que você tem no seu dia a dia. Nada de novo sob o sol e nada que tome muito o seu tempo. Caso você treine de manhã, você precisa colocar o protetor solar nessa sua rotina. No momento eu não vou utilizar porque eu estou me maquiando à noite, mas se for durante o dia, não esqueça do protetor solar e ele entra após a aplicação do hidratante. Próximo passo, aplicação de uma blindagem. Uma específica que eu gosto muito é o Be Care de linha Daisy Peroso, porque ele tem óleo de jojoba na composição. E por que que ele é interessante? Ele é um ativo que tem vários benefícios na nossa pele, mas um dos que mais me agrada é o fato dele ajudar no controle da oleosidade, porque além da minha transpiração excessiva, eu também tenho a pele mista, com essa região central do rosto mais oleosa. Para quem é de casa já sabe, mas lembrando para quem é novo ou nova por aqui, a lista de todos os produtos utilizados ao longo do vídeo estará aqui na descrição do vídeo. E para você que já está acostumada ou acostumado a me acompanhar aqui no canal, eu vou te pedir um grande favor. Já tem algumas semanas que algumas pessoas têm pontuado nos comentários que a minha imagem tem estado um pouco esbranquiçada. Eu tenho uma suspeita do que eu acredito que seja, que é a iluminação superior que fica no fundo da sala, por isso que hoje ela está apagada. E gostaria que vocês me avisassem, me dessem esse feedback, se a imagem de hoje está melhor, não está com esse efeito esbranquiçado que vocês têm notado nos últimos vídeos, tá? Então, por favor, me avisem aqui nos comentários, porque eu tô tentando melhorar isso. Eu transpiro muito quando eu treino, com qualquer tipo de treino. Porque assim, gente, eu não faço treino fofo. Se é pra treinar, é pra entregar 110% da minha capacidade. Então, normalmente eu transpiro muito. Vou ver se eu consigo deixar algumas imagens aqui para vocês mostrando o quanto que eu transpiro quando eu estou fazendo qualquer tipo de treino. E por causa dessa transpiração que eu tenho, normalmente eu estou sempre com uma toalhinha nas mãos para o quê? Secar o meu rosto, porque claro, todo aquele suor escorrendo pela pele me incomoda profundamente. E eu sei que muitas pessoas acabam não treinando de maquiagem pelo mesmo motivo que eu, porque se incomodam com o fato de que a maquiagem pode sair do lugar, sabe que vai esfregar o rosto, que vai pegar, ó, a camiseta, se não tiver uma toalha, vai usar a camiseta para secar o rosto, vai tirar, de alguma forma aquela transpiração do rosto e vai acabar sujando a roupa, vai acabar sujando a toalha, vai acabar ficando toda borrada se não for uma maquiagem resistente. Você quer ter essa liberdade de conseguir tirar toda a transpiração do seu rosto sem ficar com aquela preocupação de: ah, eu tô borrada, aí eu vou ter que me olhar no espelho pra ver se tá tudo no lugar, será que eu tô estranha? Então eu entendo quem treina sem maquiagem por causa disso. Mas claro que existem vários outros motivos para que as pessoas não usem maquiagem durante o treino e tá tudo bem. Algumas pessoas podem se sentir seguras o suficiente para não irem para uma academia com maquiagem, não é algo que seja determinante para elas. Isso não afeta talvez a confiança que elas têm em si mesmas ou na sua autoimagem, enfim. Mas isso não anula o fato de que, sim, existem pessoas que não se sentem seguras sem maquiagem ou que simplesmente gostam de estar maquiadas e também vão maquiadas para a academia porque elas simplesmente querem. E assim como tá tudo bem você não querer utilizar maquiagem para treinar,
tá tudo bem aquela pessoa querer utilizar maquiagem para treinar. Por isso que eu falei, isso não deveria nem ser um debate de tão óbvio que é. Para tornar essa maquiagem mais confortável e mais rápida de ser feita, eu vou utilizar corretivo. Você pode fazer essa etapa com base também, uma base que você se sinta confortável em utilizar. Mas eu acho que corretivo acaba sendo um pouco mais prático, porque eu particularmente utilizo somente alguns pontos do meu rosto. Eu não faço uma cobertura completa. Eu particularmente gosto de uniformizar a parte mais central do meu rosto, abaixo dos olhos e talvez anulando um pouquinho dessa vermelhidão que eu tenho nessa área central, nas maçãs, principalmente porque durante o meu treino, conforme eu vou ficando com calor e eu vou transpirando, menina, eu fico parecendo um tomatinho. Então o corretivo vai me ajudar a deixar essa vermelhidão um pouquinho mais controlada e não ficar tão evidente conforme eu for me cansando durante o treino. E para isso, claro, eu preciso utilizar um corretivo que seja resistente. Resistente ou à prova d'água, resistente ou à prova de atrito. E por isso que eu sempre escolho o corretivo blindado da Cole Beauty. Eu gosto muito também do Fix da Visela, gosto muito também do Invisible de Mariana Laureano. Por que que eu escolho o da Cole? Porque a tonalidade 3 fica exatamente do tom da minha pele. Eu não preciso fazer nenhum tipo de correção de tom ou subtom. Então é um corretivo que eu consigo mesclar muito bem na minha pele, a ponto de eu poder aplicar somente em algumas regiões, sem ficar aparente que tem uma região com produto e outra região sem produto. Fica quase invisível. Sem contar, claro, todas as vantagens que o corretivo blindado tem de ser extremamente resistente. E eu sei disso porque eu já fiz essa pele para ir fazer um jogo de beach tênis em que eu transpirei horrores. E quando eu cheguei em casa eu pensei, nossa, devo estar detonada, derretida, horrorosa. E quando eu me olhei no espelho, tava tudo intacto, não saiu nada do lugar. Como esse produto tem a função de uniformizar e neutralizar alguns pontos do meu rosto, principalmente na região central, a minha aplicação é sempre um pouquinho maior do que normalmente eu faço com um corretivo quando eu aplico por cima de uma base em que a minha pele já foi bem uniformizada pela base e eu preciso do corretivo apenas para fazer um aumento de cobertura abaixo dos olhos. No caso, ele vai fazer a função da uniformização e também da neutralização. Para espalhar esse produto, utilizo um pincel fofo. Esse daqui é da Shein. Não tem numeração nem nada. Ele é um pincel que parece um kabuki, mas ele tem esse recorte meio que na diagonal. Ah, encaixa muito bem no rosto. E conforme eu espalho esse corretivo, eu já vou arrastando para as laterais, para as regiões do rosto em que eu não apliquei o corretivo, justamente para ele mesclar com a minha pele, essa tonalidade meio que desaparecer e não ficar essa impressão de que, meu Deus, ela tá cheia de produto aqui e não tem nada aqui. Vai ficar uma maior quantidade de produto na região central, mas ao mesmo tempo eu consigo fazer com que esse corretivo mescle bem com a tonalidade da minha pele, com a textura da minha pele e que não fique com essa impressão de que eu fiz uma cobertura um pouco porca. Essa é a ideia. Para cobertura e uniformização é basicamente isso. Eu não gosto de fazer iluminação, então se você quiser aplicar um corretivo mais no cantinho interno para dar aquele efeito um pouco mais iluminado, pode fazer, não tem problema nenhum. Aliás, aqui é só um esboço, é só uma base, é só uma ideia de maquiagem. Você pode pegar o que eu tô te ensinando aqui e acrescentar ou até tirar coisas para que você fique muito mais confortável na hora de fazer a sua maquiagem. Eu selo essa pele, mas não selo demais por alguns motivos. Número 1, porque o corretivo que eu utilizo me permite utilizar sem selar. Ele me traz essa confiança, ele resiste muito bem. Então, se eu quiser utilizar sem selagem, eu consigo e vou permanecer plena, vou permanecer digna até o final do treino. Mas eu selo um pouquinho para ajudar na durabilidade, resistência, para ter um controle maior da oleosidade nessa região central. E eu gosto de selar um pouquinho abaixo dos olhos, porque o corretivo da Cole, ele é bem resistente, ele é tudo isso, mas ele tem um taquezinho, ele tem um grudentinho na formulação dele. Só de eu selar com um tiquinho de pó, esse efeito já some e eu acabo esquecendo que eu estou de maquiagem. Para isso, eu também aposto em pós que sejam resistentes ou à prova de. Resistentes à água, à prova d'água, resistentes a atrito, à prova de atrito. Tenho duas opções muito bacanas aqui para vocês, que é o pó tule de linha Daisy Peroso, extremamente resistente e tem um efeito acetinado na pele, quase segunda pele. Ele é maravilhoso, extremamente delicado, mas muito resistente, não se enganem.
e o pó da Kohl. Porque, né, gente, é o pó blindado. Não tem conjunto melhor do que corretivo blindado com o pó blindado. Então são duas opções muito boas pra vocês. Ah, e tem mais uma sugestão pra vocês. O pó de tapioca de Maria Margarida. Ele é um pouquinho mais matificante, é menos acetinado. Mas também é super resistente à água, à transpiração. Então é mais uma sugestão pra vocês. A minha selagem é tão leve que eu faço com um pincel. Não faço nem com esponja. Só um pouquinho abaixo dos olhos e ao redor do nariz. Essa região aqui, ó, é a minha região mais oleosa, onde o brilho da oleosidade começa a transparecer mais rápido. É basicamente só mais nessa região que eu faço aplicação de pó, não faço baking nem nada. É só o suficiente pra dar aquela secadinha no corretivo. E tá ótimo, nada de exageros, porque se o produto é resistente, ele é bom nesse quesito, você não vai precisar aplicar uma quantidade muito grande dele, não. Esse próximo passo, você vai achar que eu sou um pouco incoerente. E eu vou te entender. Porque o próximo passo é o quê? É blush. Sim, gente, vou aplicar um pouquinho, né? Porque o que acontece? O corretivo, ele anulou quase 100% a minha vermelhidão. Então, eu tô uma tela em branco. Eu tô chapada, digamos assim. Eu tô sem, né? Tá faltando um pouco de vida aqui. E por mais que durante o treino eu acabe ficando um pouco mais vermelha, conforme eu vou ficando cansada, me esforçando, eu fico parecendo um pimentão, um tomatinho, por o corretivo ficar no lugar, essa vermelhidão não vai ficar tão aparente. Então eu preciso de um pouquinho de blush, né, pra parecer que tem um pouco de vida nas maçãs desse rosto. Então sim, sou um pouco incoerente? Sou, mas tamo aí, né? O blush que eu gosto muito de utilizar é o Cake, da Melu. Ele tem uma corzinha tão bonitinha, ele tem esse tonzinho meio de rosa, mas ele é um rosa um pouco mais antigo, não é um rosa muito infantil, e eu consigo dosar bem a quantidade dele porque ele não é super pigmentado, mas também não é aquele blush nada. Claro, utilizando um pincel que é um pouquinho mais fofo, isso faz com que a cor disperse um pouco mais, não fique tão concentrada. Assim eu tenho um pouco mais de controle na quantidade de blush que eu vou aplicar no meu rosto, só dando aquela simuladinha de saúde, nada muito exagerado. Eu tenho as minhas sobrancelhas ligeiramente falhadas, principalmente aqui nessa parte superior, o cantinho interno aqui desse lado direito é um pouco mais falhado em relação ao lado esquerdo. Então eu particularmente gosto de fazer um leve preenchimento, seja com lápis ou seja com sombra para sobrancelhas, mas é um preenchimento muito suave, mais para preencher esses vazios, esses espaços, essas falhas que eu tenho. Tô gostando muito desse produto aqui, que é o Goof Proof Brow. Ele é meio difícil de falar, tá, querido? Da Benefit, é o Goof Proof Brow Powder, na cor 3,5, que é o Neutral Medium Brown. Basicamente, eu só preencho mais o início da minha sobrancelha, um pouquinho aqui no finalzinho, só pra dar um pouquinho mais de corpo aqui pra cauda. Pra manter os fiozinhos bem penteadinhos, claro que eu vou utilizar um fixador, pode ser o da BM Beauty, que vocês sabem que eu amo de paixão, é que o meu já praticamente tá vazio. E tem esse daqui da Visela, que é da linha Fix, é o Brow Up Fix, é um gel fixador para sobrancelhas. Ele tem a embalagem, o aplicador muito parecido com o da BM Beauty, e ele também é bem resistente nesse sentido, principalmente a transpiração. Penúltimo passo, pelo menos pra mim, algo que eu também não fico sem, além do blush, é máscara de cílios. Gente, eu preciso de máscara de cílios nos meus cílios. Eu me sinto outra pessoa. Botou máscara de cílios, às vezes eu posso estar sem corretivo, mas só de eu estar de máscara de cílios, eu já me sinto outra pessoa, a autoestima vai lá pra cima. E claro, tem que ser uma máscara de cílios que seja resistente ou à prova de água, de transpiração, enfim, tudo isso. E uma que eu já comentei com vocês em um dos vídeos anteriores, mas acabei não mostrando, é a máscara Sport Eyelash Mascara, que é da Pink Cheeks. É uma marca que é voltada principalmente para praticantes de esportes, mas que qualquer pessoa que goste de resistência e durabilidade pode adquirir. Eles têm um protetor solar que é super famoso, tenho muita vontade de experimentar, bem resistente. E eles me enviaram a máscara, eu estou utilizando desde abril, já fiz vários treinos com ela. E ela é danada de resistente, viu? E o aplicador dela não é nem muito grande, nem muito pequeno, e também não é um aplicador grosso. Isso faz com que eu alcance bem os fios aqui do cantinho interno, sem correr o risco de dar aquela cutucada dentro do olho.
Bom, a boca é a região onde eu mais prezo pelo acabamento translúcido, digamos assim. Eu não utilizo batom, não gosto de utilizar batom. Principalmente se eu sei que eu vou beber água e, enfim, toalhinha. É o lugar que, provavelmente, a maquiagem vai sair primeiro. Então, eu prefiro já utilizar algo muito mais leve e quase translúcido. Mais dando a impressão de que meus lábios estão hidratados do que eu quero outra coisa. Eu vou utilizar um lápis somente para dar um pouquinho de coloração nas extremidades dos meus lábios, porque como eu passei um pouquinho de corretivo, acabou cobrindo um pouco da minha coloração natural e eu não gosto de parecer que eu sou um Gasparzinho com essa boca, né, esbranquiçada. Então eu vou aplicar um pouco de lápis. E o lápis que eu escolho é um lápis que tem uma coloração muito próxima à cor natural que eu tenho nos lábios. E não vai ser um contorno assim super na régua, porque eu vou esfumar um pouco desse lápis pra pegar um pouquinho dentro do lábio, dar uma corzinha pra dentro do lábio. Você pode utilizar um tinte também, porque o tinte ele acaba durando bem mais. Eu só não aplico tinte porque até o momento eu não consegui encontrar um tinte que seja muito próximo ao tom do meu lábio. E eu não gosto dos tintes que ficam muito rosas ou muito vermelhos, porque eu acho que fica muito exagerado, acaba chamando muita atenção para os meus lábios, já que a maquiagem está um pouco mais natural. O dia que eu encontrar um tinte que fique com uma coloração interessante nos lábios, que não seja nem vermelho nem rosa, eu mostro pra vocês. Aliás, se você tiver alguma indicação de tinte com essas características que eu acabei de falar, deixa aqui nos comentários, me indique um, que eu vou adorar conhecer um tinte interessante nesse sentido. Então, só finalizo com um primer labial, o Niveazinho, ou, no caso, o primer labial da Lu Ferraz, que eu adoro. E, claro, pra dar aquela segurança, aquela certeza de que nada, absolutamente nada vai sair do lugar, um bom fixador de maquiagem. Vou utilizar o Fix Shield da L de Linda, mas também pode ser o Sealer de linha Daisy Peroso. Aliás, vem novidade por aí, eu nem sei se eu posso contar, mas acho que posso, porque a Daisy já deu spoiler. Que o sealer no formato de aerosol vem aí. Só isso que eu tenho pra falar pra vocês, tá? Se o sealer em spray já é sensacional, imagine ele em aerosol. Olha só que bonequinha. Chega na academia parecendo a Fiona antes da transformação e vai embora da academia depois da transformação, depois que ela vira ogra. Descontração à parte, eu espero que a mensagem desse vídeo seja muito clara. Tanto faz se você quer treinar sem maquiagem, zero maquiagem, só com protetor solar, só com protetor com cor. Se você quer fazer uma maquiagem intermediária como essa, por exemplo, se você quer treinar completamente rebocada, você pode, porque isso não está interferindo em nada na vida do outro dentro da academia. É o seu espaço, é o seu momento, e se você se sente super bem, zero maquiagem ou 100% maquiagem, tudo bem. Você não precisa ficar se preocupando nesse sentido. E sério, gente, vamos parar de ficar apontando essas coisas dos outros, gente? Não tem mais o que fazer, não. Quando você vai na academia, você tem que ir pra treinar, não ficar reparando se a pessoa tá com um delineado gatinho. Às vezes tem, ó, por exemplo, eu, Amanda, que sou uma criadora de conteúdo, de beleza, testo muitas maquiagens pra vocês, principalmente a resistência delas. Quando eu voltar pra academia em novembro, porque eu vou voltar pra academia, vou sair do meu treino funcional e vou voltar pra academia. Minha forma de testar resistência e durabilidade de maquiagens pra vocês é como? Eu normalmente faço esteira, faço algum treinão super longo pra mostrar pra vocês que a maquiagem é extremamente resistente. Já pensou se eu apareço lá na academia maquiada porque eu estou testando um produto e alguém ficar me julgando porque eu estou maquiada na academia? E mesmo que não fosse o caso, e mesmo que eu não estivesse testando a resistência e durabilidade de produtos durante meu treino para passar esse feedback para vocês. E se fosse apenas o caso de eu gostar de estar maquiada mesmo treinando, ninguém tem nada a ver com isso. Você não tem nada a ver com isso, fulano tem nada a ver com isso, assim como a fulana estar 100% sem maquiagem não tem nada a ver comigo. Se ela se sente bem 100% sem maquiagem, tá tudo bem, né? Eu não sei, gente, eu acho que é tão óbvio. Mas o óbvio de vez em quando precisa ser dito. E novamente, eu espero muito que essa mensagem tenha ficado clara aqui pra vocês. E que vão ser mais amigáveis, mais tolerantes, mais legaizinhos dentro da academia. Porque já tem tanta gente com tanta pressão dentro desses ambientes por não se sentir bem, por sentir que não se encaixa nesse ambiente. E ainda tem mais esse peso de, sabe, as pessoas ficarem reparando se a pessoa tá com calcinha marcando a calça, se tá ou não com maquiagem.
Vamos tornar o clima um pouco mais tranquilo para quem às vezes está ali só para desestressar ou para recuperar uma confiança que foi perdida? O apoio dos outros é fundamental, é muito bacana. Então seja a pessoa que apoie e não a pessoa que aponta. Eu sei que eu tô parecendo muito coach nesse vídeo, mas essa é a mensagem que eu queria deixar aqui pra vocês. E claro, eu quero saber qual é a opinião de vocês sobre esse assunto, se vocês concordam comigo ou não. Espero que vocês tenham gostado da sugestão de maquiagem também. Se ficou alguma dúvida, deixem também nos comentários que eu vou responder vocês, tá bom? Às vezes demora um pouquinho, mas eu respondo. Não esqueça de deixar o seu like, ele é muito importante pro vídeo, pro canal. E se você caiu de paraquedas, me conheceu através desse vídeo, gostou do meu trabalho, não esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações pro YouTube te avisar sempre que eu postar um vídeo novo. Por hoje, eu fico por aqui, mas espero te encontrar muito em breve. Um grande beijo pra você e até a próxima.